paz do Senhor Jesus, amém? O Senhor Jesus colocou uma palavra no meu coração e eu trago para os nossos corações, que se encontra no livro de Mateus, capítulo de número 28 e versículo de número 9, que diz assim: E eis que Jesus veio ao encontro delas e disse: Salve! E elas, se aproximando, abraçaram-lhe os pés e o adoraram. Então Jesus lhes disse: Não temas, ide avisar meus irmãos que se dirijam à Galileia, e lá me verão. Amém? Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo de Deus por essa palavra. Aqui tinha chegado o maior momento de alegria na vida daquelas mulheres. Era contemplar Jesus. Jesus falou com elas e a Bíblia diz que elas adoraram a Ele. Rabasto decanta. O Senhor está dizendo para você: eu vou fazer algo tão grande, mas tão grande que você vai ter a certeza que foi eu o Senhor que fiz na tua vida. Aleluia. Aqui você não vai ver Jesus, aleluia, se apresentando dizendo: sou eu, mestre. Não. Ele só disse aqui: salve. E elas aproximando, abraçaram-lhes. Por quê? Porque elas sabiam que era Ele, glória. Deus me trouxe aqui para te dizer que Deus vai fazer algo tão grande, algo tão sobrenatural, algo tão surpreendente, que ninguém vai precisar te contar, que ninguém vai precisar te falar nada, que foi Jesus que fez. Sabe por quê? Você vai ter a certeza, você vai ter a convicção dentro do seu coração que foi Jesus que fez na tua vida, que foi Jesus que fez a tua história, que Jesus visitou o teu cenário. Deus me trouxe aqui para te dizer que é um tempo de novas experiências, experiências que o próprio Jesus vai fazer, aleluia, na tua vida acontecer. Ele está dizendo: eu te deixarei como quem sonha, e ninguém vai precisar te contar quem foi que fez esse milagre. Você não vai ter sombra de dúvida que foi Jesus que fez. Essas mulheres não tiveram sombra de dúvida que ali era Jesus diante delas, e assim vai ser na tua vida, diz o Senhor. Diante do grande milagre que você viverá, diante, aleluia, de algo impactante que Deus trará à tua história, você contemplará Deus de uma forma surpreendente e sobrenatural. Os olhos daquelas mulheres estavam vendo aquilo que elas achavam que era impossível. Talvez você entrou aqui dizendo: aleluia, tem algo que realmente aos meus olhos é impossível, irmã. Tem algo que realmente, aleluia, Deus até já falou que vai fazer, mas é tão impossível que eu tento acreditar, mas quando eu vejo já estou desacreditando. E Deus está dizendo para você: pois é, esse negócio que é tão impossível, esse negócio que é tão improvável, esse negócio que você acha que não vai acontecer, que Deus te prometeu, que Deus te falou, que Deus assim, aleluia, lançou a palavra sobre a tua vida, mas você olha para o teu cenário e diz: não vai acontecer. Pois é, esse negócio vai se cumprir e vai ser de uma forma tão rica, iribi dalastui, e vai ser de uma forma tão poderosa, tão surpreendente, que você vai fazer como essas mulheres. Você vai adorar o Senhor e vai dizer: obrigada, Senhor, obrigada porque foi o Senhor que fez. Rabasto decanta, oh meu Deus amado. Deus está dizendo: homens podem até ser usados para ser canal de bênção, porque Deus também usa pessoas, seres humanos, aleluia, para nos entregar algumas bênçãos que vêm dos céus. Mas Ele está dizendo: você vai agradecer a mim, você vai engrandecer o meu nome. Pessoas não vão me entender, vão dizer: mas não veio de fulana isso aqui? Por que que ela está agradecendo a Deus? E você vai dizer: porque eu sei que foi Deus que fez, porque eu sei que fulana foi um instrumento, eu tenho gratidão, eu sei que fulano foi um instrumento de Deus na minha vida, mas quem fez esse milagre maior foi Deus na minha história. Eu estou falando de experiências, de milagres, de vitórias, que você não terá sombra de dúvida que foi Deus que fez na tua vida, que você não terá sombra de dúvidas que foi Deus que preparou para a tua história. É um tempo novo, rabai decanta lamando orei charabasto, sobre a tua história. É um tempo novo sobre a tua vida. É um tempo de gratidão. Você vai agradecer, você, aleluia, vai se alegrar. Como essas mulheres adoraram ao Senhor, você vai adorar também com teu culto e ações de graça. Você vai adorar também, aleluia, com teu glória a Deus, com teu aleluia. Você vai adorar também, aleluia, com a tua adoração. Você vai adorar o Senhor de uma forma que você nunca adorou. Sabe por quê? Porque os teus olhos contemplará aquilo que é impossível para você. Essas mulheres estavam contemplando aquilo que é impossível para elas, aleluia, era impossível para elas naquele momento. Jesus se ressurreto, aleluia, Jesus diante delas, não. Você vai ver que era tão impossível que elas levaram aromas, que elas levaram bálsamo. Para quê? Para cuidar do corpo de Jesus. Elas não acreditavam, arabasto decanta, mas Jesus fez aquilo que era impossível. Jesus ressuscitou e Ele está dizendo: assim será na tua vida. Aquilo que é impossível encontrará cumprimento. Que Deus te abençoe.